Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Angelita Silvério e você está no canal Angelita Silvério Crochê. Na aula de hoje, eu vou estar ensinando vocês a fazer esse lindo cupcake para você estar fazendo aplicações em diversas peças. Fica muito lindo e eu espero que vocês gostem. Vamos lá? Os materiais que nós vamos utilizar: agulha 1.75, tesoura, cola silicone e as linhas que eu vou estar usando é a linha Anne, tá? Na cor creme, vermelha e rosa. Você pode estar substituindo essa cor pela cor marrom, fica muito bom também, ok? Então vamos lá. Vou iniciar fazendo minha laçadinha inicial. Vou fazer 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Feito as minhas 15 correntinhas, eu vou contar 1, 2, 3, 4. Na quinta correntinha, eu vou laçar minha agulha e vou introduzir e vou fazer um ponto alto. Vou trabalhar toda essa carreirinha em ponto alto até o finalzinho. Terminei a minha carreirinha, eu vou virar a minha peça e vou fazer 3 correntinhas para mim subir. Lacei a agulha nesse próximo ponto, eu vou fazer 2 pontos altos. Eu vou seguir agora fazendo apenas um ponto alto em cada ponto de base. Até chegar aqui nessa pontinha aqui que a gente vai fazer novamente. Cheguei aqui, ó, sobrou 2, ó, 2 pontos altos. Nesse penúltimo aqui, eu vou fazer mais 2 pontos altos, juntos. E no próximo, eu vou fazer apenas 1. Ficando assim. Novamente, eu vou virar a minha peça. Vou subir 3 pontos altos . Laço a agulha aqui no próximo pontinho, eu vou fazer 2 pontos altos novamente no mesmo ponto e vou seguir fazendo novamente 1 ponto alto
cada ponto de base, até chegar no finalzinho. Quando sobrar dois pontinhos, a gente vai mudar o procedimento, tá? Vamos lá. Mais um. Pronto. Cheguei aqui no finalzinho. Eu vou fazer novamente. Nesse penúltimo aqui, eu vou fazer dois pontos altos juntos. E no próximo, eu vou fazer apenas um. Observe que começa já a envergar, já começa a abrir, ó. Novamente, viro a minha peça. Um, dois, três. Vamos lá novamente. Nesse primeiro aqui, vamos fazer dois pontos altos juntos. Próximo, apenas um, e vamos seguir fazendo apenas um. Chegando aqui no finalzinho, aqui no penúltimo, a gente vai fazer dois pontos altos, e aqui a gente vai fazer apenas um. Então, aqui nessa carreira é o mesmo procedimento que nós fizemos nas outras carreiras. Ponto alto sobre ponto alto em cada ponto aqui. Quando a gente chegar aqui na penúltima, a gente vai fazer dois pontos altos e no próximo apenas um. Vamos lá? Bom, terminei aqui essa carreirinha. Fiz daquele jeito que eu falei pra vocês aqui. No penúltimo, eu fiz dois pontos altos juntos e no último um ponto só. Vamos virar a nossa peça, vamos subir três correntinhas novamente. Agora essa vai ser a última carreira que nós vamos fazer. Aqui nesse primeiro, nós vamos fazer dois pontos altos juntos e vamos seguir fazendo um ponto alto. Ponto alto. Sobe ponto alto. Chegar aqui no finalzinho, é aquele mesmo procedimento. Aqui no penúltimo aqui, eu vou fazer dois pontos altos juntos. Aqui no último, eu vou fazer apenas um e vou finalizar minha peça. Chegando ao final da minha carreirinha, vai ficando dessa forma. Cheguei aqui, eu vou fazer um pontinho, uma correntinha. Vou arrematar. Aperta bem para ficar firminho. Ó. Essa parte já está finalizada. Eu vou reservar no cantinho. E agora nós vamos iniciar a próxima pecinha. Iniciar a nossa segunda parte da nossa pecinha, eu vou fazer um laço inicial.
Agora nós vamos subir três correntinhas e vamos trabalhar nessa primeira carreirinha pontos altos. Vamos fazer 8 pontos altos, já contando com as três correntinhas que nós fizemos para iniciar. Então, vamos lá. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vamos, agora nós vamos puxar aqui, ó. Isso. Desse jeito. Ficando assim. Nós vamos virar nossa pecinha. Vamos fazer três correntinhas para subir. Feito isso, aqui nesse mesmo pontinho aqui que nós subimos, nós vamos fazer mais um ponto alto. Laço a agulha no próximo, mais dois pontos altos. Próximo, mais dois pontos altos. E vamos seguir fazendo pontos altos, dois pontos altos, aliás, em cada ponto de base, até chegarmos ao finzinho. Quase lá. Cheguei aqui no meu último. Vou fazer dois pontos altos também. E vai ficando assim a nossa segunda carreirinha. Agora vamos virar novamente a nossa peça e vamos subir três correntinhas. Aqui nós vamos fazer mais um ponto alto aqui nesse primeiro. No próximo vamos fazer um ponto alto, no próximo dois, no próximo apenas um, e vamos seguir essa carreirinha trabalhando dessa forma, intercalando entre dois pontos altos e um ponto alto, dois pontos altos e um ponto alto, até o final da nossa carreirinha. Chegando ao fim dessa minha carreirinha, eu finalizei com um ponto alto. Eu vou virar minha peça novamente, vou fazer três correntinhas, laço a minha agulha. No próximo, eu vou fazer um ponto alto, laço a minha agulha. No próximo, eu vou fazer dois pontos altos juntos. No próximo, um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Vou trabalhando assim. Agora, nesse próximo, eu vou fazer dois pontos altos juntos. E vou fazer um ponto alto e mais um ponto alto. Vou intercalar desta forma assim. Eu iniciei fazendo um
ponto alto no primeiro e no segundo mais um ponto alto. Agora, já no terceiro ponto, eu fiz dois pontos altos junto. Então, eu vou intercalar desta forma. Dois pontos altos separados e dois juntos. Dois pontos altos separados e dois pontos altos juntos. Desta forma. Até o finalzinho da minha carreira. Cheguei ao final da minha peça. Agora, eu vou pegar bem aqui na pontinha, introduzir minha agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Laço a agulha aqui bem no meio aqui, ó, entre uma carreira e outra. Introduzir a minha agulha e vou fazer dois pontos altos . Vou fazer três correntinhas e vou prender aqui, ó, bem onde eu fiz os pontos altos, bem aqui onde eu fiz. Laço a agulha novamente aqui, ó, bem no meio aqui, ó, entre uma carreira e outra. Eu vou introduzir a agulha e vou fazer mais dois pontos altos. Vou fazer três correntinhas e vou prender aqui bem onde eu fiz os meus dois pontos altos. Vou prender aqui com ponto baixo. Novamente, bem aqui entre uma carreira e a outra, eu vou introduzir a minha agulha e vou fazer dois pontos altos, três correntinhas e vou prender aqui junto com os dois pontos altos. Vou prender com um ponto baixo. Vai ficando assim, ó. Chegando aqui no meio, eu vou fazer dois pontos altos. Dois pontos altos, fazer três correntinhas e vou prender. Com ponto baixo. E aqui vou voltar aqui fazendo da mesma forma, sempre, ó. Sempre aqui no meinho aqui. Entre uma carreira e a outra carreira, eu faço o meu ponto, meus dois pontos altos, três correntinhas e prendo com um ponto baixo, sempre aqui nesse meio aqui. Aqui no próximo, da mesma forma, ó, dá pra ver a linha aqui. Então, aqui na pontinha no início. Aqui também vai ficando dessa forma aqui, ó. Eu vou terminar voltando aqui a minha peça. Chegando aqui ao finalzinho, fiz três correntinhas.
Eu vou prender aqui no mesmo lugar onde eu fiz os dois pontos altos. Vou prender e vou fazer um ponto baixíssimo para arrematar. Passo uma correntinha e já arremato o meu fio. Esses fios que vai sobrar, no final, você vai esconder eles dentro da sua peça. Vai escondendo dentro da sua peça. Essa parte aqui também. Você pode estar utilizando também a agulha. Que a agulha realmente é mais rápida, mas eu vou utilizar aqui que eu tenho em mãos. Segunda parte da nossa pecinha está finalizada. Aqui também, depois você arremata do mesmo jeito que eu fiz com esse. Nós já fizemos a base, fizemos a cobertura, agora nós vamos fazer a cereja. Então vamos lá, com o meu fio vermelho, eu vou fazer o meu círculo mágico. Três correntinhas para subir. Dentro desse círculo, eu vou fazer 11 pontos altos. Sete, oito, nove, dez e onze. Deixa eu contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então, assim, eu fiz 11 pontos altos. Com as três correntinhas que eu subi, totalizaram 12. Eu vou puxar aqui agora. Unindo aqui, ó. Aí eu vou contar aqui onde eu iniciei com três correntinhas. Vou contar uma, duas, três. Na terceira correntinha eu vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, puxo meu fio. Isso. Bom, depois a parte de esconder
mistérios de vocês. Esconde um pouco. Esse miolinho de dentro aqui, eu vou fazer um nozinho aqui, ó. Não sei se dá pra ver do jeito por esse ângulo. Faço um nozinho. Aperto bem. E arremato. Agora chegou a parte da minha cola. Tá um pouco dura. Faz um tempo já que eu tenho ela. Bom. Eu vou esconder aqui. Escondo. A gente vai ficando assim, ó. Vou pegar minha cola agora. E vou colar. Aqui. Aqui também na base eu vou passar um pouco de cola e na pontinha também. Pontinha mesmo. Gente, fica assim o nosso cupcake. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, dê um joinha. Curte o canal, se inscreva, ative as notificações para que você esteja sempre ligadinho quando tiver novidade, ok? Fiquem com Deus, tchau, tchau!